Mais um delivery aí, rapaziada. Correria não para, não. 857. E aí, rapaziada, vamos agora pra outro lugar aqui, né? Vou botar aqui o GPS. Vamos para 254 Fontaine Grilling. Head northeast on Still Creek Lane toward Still Creek Way. O que eu mostro para vocês aqui como é o sistema. Lugar bonito essa rua. Essa rua aqui é show de bola. Olha isso, cara. Turn left to stay on Still Creek Lane. In 800 feet, slight right to stay on Still Creek Lane. Lugar bonito aqui. Slight right to stay on Still Creek Lane, then turn right onto Turtle Pond Lane. Escada bonita. Turn right on.